Good morning, guys. How are you today? How are you feeling? Everybody is awake? Todo mundo acordado aí, hein? Ou tem alguém dormindo ainda? Opa, microfone. Já Tite já começa com o microfone errado, meu Deus. Tem alguém dormindo aí ainda, querendo dormir, com fome, não tomaram café ainda? Estão acordando? Digam aí pra Tite. Só um minutinho que a teacher desmontou o microfone de novo. Por favor, ajuda dos universitários. Just a minute, guys, please. Teacher vai ajeitar o microfone e destrói, né? Fazer o quê? Acontece. Pronto, agora deu certo. Montamos o microfone novamente, deu tudo certo, era só, a Titi só tirou do lugar, mas tá tudo bem, tá tudo bem. E aí, todo mundo tá acordado aí já? Nessa beautiful Wednesday. Todo mundo querendo estar dormindo, né? 8 horas da manhã, mas tá todo mundo aqui acordado com a Titi. Muito bem. Hoje a nossa aula é grammar, mas antes da gente começar a nossa aula de grammar, quero dar um feedback para vocês rapidinho sobre as atividades que vocês me enviaram. Ontem eu respondi, uhul, finally, a teacher respondeu. Como sempre, né, vocês arrasaram nas atividades. Só que eu não trouxe exemplos hoje. Por quê? Como a nossa aula era de grammar, geralmente grammar a gente tem um pouco mais de dúvida, né? Eu deixei para trazer as atividades de vocês, que eu separei, né, inclusive, só na nossa próxima aula, certo? Mas não chorem, não precisam se preocupar, eu respondi. Eu adorei as atividades de vocês. Inclusive, descobri até irmãos gêmeos, que eu não sabia que eram irmãos gêmeos. Eu achava estranho a tarefa ser muito parecida, mas eu ficava, já recebi essa tarefa antes? Não, tô ficando doida. Mas ontem eu descobri, porque a aluna me falou: Teacher, o meu irmão gêmeo vai mandar provavelmente o mesmo trabalho. Meu Deus, esse tempo todo eu não percebi, só percebi agora. Teacher é um pouco lesada, né? Mas tudo bem, acontece. Mas eu adorei que vocês fizeram vídeo sobre a atividade, fizeram poster, fizeram PowerPoint. Teve gente que colocou o nome de outro professor no PowerPoint, mas tudo bem. A Titi perdoa vocês. A Titi não ficou chateada, tá? Mas eu fiquei, vale? Quem é esse professor? Não sou eu, não. Mas só pra dizer pra vocês que eu adorei os trabalhos de vocês, como sempre. Vocês arrasam. Quando eu acho que vocês não podem melhorar, vocês vão lá e dão show, não é mesmo? Mas enfim, na próxima semana eu trago os trabalhos assim que merecem algum destaque para vocês, para mostrar para vocês e conversar com vocês sobre esses trabalhos, ok? Now let's start our class today. Okay, Leandro, please. Okay, the dolphins made a circle. I want you to tell me what is the verb tense in this sentence. Essa frase, is it in the present? Is it in the past? Is it in the present perfect? Is it in the future? What is the verb tense? What do you think? Is it in the present, in the past, in the future, in the present perfect? What do you think? The dolphins made a circle. You don't remember? Made é o verbo que pode dizer pra gente que tempo verbal tá essa frase. The dolphins made a circle. And it is in the simple past. Okay, they are answer past. Perfect. Very good. The sentence is in the simple past. Now, the birds were flying. Esse aqui a gente ainda não estudou, então esse eu posso falar para vocês, tá? Que tempo verbal é esse? Mas aí, vai que alguém sabe já, né? The birds were flying. Que tempo verbal é esse? É o present? É o past? É o present perfect? É o future? É parte do que a gente vai ver hoje. É o past continuous. The birds were flying. Como vocês estão conseguindo ver aí na imagem, né? Ana, Júlia,
answering past progressive. Perfect. It's exactly the same thing. Past progressive or past continuous, they are the same. I was cooking pasta when I saw a spider. E agora, que tempo verbal que eu tenho aqui? I was cooking pasta when I saw a spider. Ok. E aí? Que tempo verbal que eu tenho aqui? Eu tenho dois. Aqui eu tenho os dois, né? I was cooking pasta. Past continuous. When I saw a spider. Simple past. No, yes. Guys, just a minute, ok? Teacher Rita aqui tem um brinquedinho novo, né? Pra passar os slides e tá aprendendo. Aprendi, deu certo. Oh, deu certo. Simple past versus past continuous or past progressive. Hoje, nossa grammar é sobre simple past e past continuous, certo? Então, a gente vai aprender a diferença entre os dois. O simple past, a gente já aprendeu, né? Tá fresco na cabeça de vocês que a gente viu que o simple past fala sobre o past, completed actions, the actions started and finished in the past. Tá tudo fresquinho na cabeça de vocês aí. We use the past simple to talk about completed actions in the past. For example, what did elephants do when they heard the noise? Então, quando a gente tem uma ação que foi completada, que terminou no passado, a gente usa o simple past. We use the past continuous. Agora é o que é novo pra gente, né? Porque o simple past, a gente lembra, a gente viu recente, a gente comparou, inclusive, com o present perfect. O que é novo pra gente agora é o past continuous. We use the past continuous to talk about actions that were in progress at a particular time in the past. For example, all the animals in the nature reserve were making a lot of noise. Então, a gente usa o past progressive, or o past continuous, quando tem uma ação que estava acontecendo num tempo específico no passado. Aqui, por exemplo, os animais lá da reserva estavam fazendo muito barulho, certo? Então, eles estavam fazendo naquele determinado período de tempo, ok? To talk about two or more actions that were in progress at the same time in the past. A gente pode falar sobre mais de uma ação que estava acontecendo naquele momento no passado. The birds were flying and the elephants were running, for example. Okay? As duas coisas estavam acontecendo no passado. Os passarinhos estavam voando e os elefantes estavam correndo. For setting the scene of a story. The sun was shining and the birds were singing in the trees. Quando a gente quer determinar um período numa história, lembra da nossa história de ontem? A gente podia ter usado já aqui o present continuous, né? Aquela moça que estava viajando. She was traveling, she was thinking about traveling, right? Então, quando a gente quer falar sobre a cena da história que a gente está contando, que é uma história no passado. Sendo uma história no passado, a gente também pode usar o past continuous, ok? We also use simple past and past continuous together. Yes! A gente pode usar os dois juntinhos na mesma frase. Como assim, teacher? Sim, podemos. É só a gente saber qual é a situação que a gente vai usar, né? Por exemplo, when a past simple action interrupts a past continuous action. Quando uma ação do passado interrompe uma ação do passado contínuo. Como assim, teacher? Não está tudo no passado? Está tudo no passado. Por exemplo, I was driving my car when I saw a hole in the middle of the road. Então, eu estava dirigindo quando eu vi um buraco no meio da estrada. Então, I was driving é uma ação no past continuous que foi interrompida porque I saw a hole in the middle of the road. Eu vi um buraco lá no meio da rodovia.
to tell a story in the past. E também para contar uma história, né? The day before the earthquake struck, all the animals in the natural reserve were making a lot of noise. Quando eu estou contando uma história, eu também posso usar o simple past e o past continuous numa frase só, ok? If you have any questions, you tell me, ok? It's important to remember. We generally use when with this past simple. For example, the storm was fierce when it hit the island. Geralmente, a gente usa when com past simple, com simple past. E com o past continuous, geralmente, a gente usa while. Isso é uma dica já, né? Para a gente identificar na frase se vai usar o simple past ou past continuous. While we were sharing, the radio was keeping us updated. While é enquanto. Por exemplo, while I was studying, my mom brought me a cake. Enquanto eu estava aqui estudando, a minha mãe me trouxe um pedaço de bolo. Por exemplo, ok? Então, essa é a diferença aqui do when e do while. While é, como, é nesse sentido de enquanto. E o when é quando, ok? No questions. Everything is okay there? Okay. Let's complete question 31 together. I think it's 31, right? It's page 132 and 133. Let's complete together. We have to complete with the simple past or past progressive, okay? Okay. Which part? Quando Miriam, que usa? Qual é a parte que você quer que a tia repita? Quando que usa o past continuous? Porque é a parte nova, talvez. Vamos lá. O simple past, não foi isso? Você me diz aí. O simple past a gente usa para uma ação que já terminou no passado, lembram? E o past continuous a gente usa para ações que estavam em progresso no passado, que estavam acontecendo no passado. Vocês lembram do present continuous, né? I am going to, I am driving my car, I am dancing, I am cooking. Lembra do present continuous, que é uma ação que a gente está fazendo nesse momento? O past continuous é no passado. É uma coisa que eu estava fazendo naquele momento. Ok? For example, all the animals in the natural reserve were making a lot of noise. Teacher, e eu estou percebendo que aí não tem só o verbo com o ing. Tem uma palavrinha antes, né? Importante lembrar disso. Quando a gente vai fazer uma frase no past continuous, a gente coloca was ou were, mais o verb, mais ing, ok? Então, quando a gente está fazendo uma frase no past continuous, a gente precisa ter o verbo to be, was ou were, com o verbo e o ing, ok? Por isso que tem all the animals in the natural reserve were making a lot of noise. The next example. Oops. The birds were flying and the elephants were running. Teacher, como é que eu vou saber quando é que eu vou usar o was, quando é que eu vou usar o were? Was, singular, né? Quando eu estiver falando he, she, it, quando eu estiver falando de uma coisa só, de mim, por exemplo, eu vou usar o was. Do you have a question? Ok, vamos lá, Davi. Vamos focar aqui no past continuous, ok? Vamos esquecer o present continuous. A gente só deu o exemplo que estava acontecendo agora. Mas o simple past é uma coisa que aconteceu no passado. Eu quebrei um braço, eu quebrei um copo, eu lavei a louça, eu fui à escola, eu dancei, eu joguei, eu brinquei. Isso é o passado. Começou e terminou lá no passado.
O past continuous não é uma coisa que aconteceu, mas é uma coisa que estava acontecendo no passado. Ela estava em progresso no passado. Por exemplo, nesse exemplo que eu coloquei aqui agora, the birds were flying. Eles não voaram, eles estavam voando. And the elephants were running. Os elefantes não correram, eles estavam correndo. A ação estava em progresso, ok? E aí eu acabei de falar que para a gente usar o past continuous, a gente precisa colocar o verbo to be no passado, né? Was ou were. O nosso verbo e o ing. Teacher, como que eu sei quando usar o was ou were? Was, a gente vai usar no singular, quando a gente estiver falando de uma coisa só. E o were, a gente vai usar no plural, quando a gente estiver falando de mais de uma coisa. Ok? Por isso que aqui nesse exemplo tem the sun was shining. Por que que the sun was shining? The sun, o sol, é uma coisa só, né? Singular, então tenho que usar o was. And the birds were singing in the trees. The birds, plural, more than one bird. Ok? Do you still have questions? If you have any questions, let me know, ok? Mas aí já vai pegando o book de vocês para a gente responder essa question juntinhos. We have to complete with simple past or past progressive, past continuous. Past progressive, past continuous são a mesma coisa, guys, so don't worry. So, in March 2011, a terrible tsunami, the verb is strike, Japan. Se eu estou dizendo aqui, em March 2011, eu estou determinando meu tempo aqui, a terrible tsunami, ele estava acontecendo ou será que aconteceu lá em março de 2011? O que vocês acham? Como que é aí? Vai ser simple past? Vai ser past progressive? Do strike? In March 2011, a terrible tsunami. What do you think? Davi answered, struck. Perfect. Struck. Strike in the past is struck, ok? Simple past, porque em março de 2011 aconteceu esse tsunami lá no Japão. Many people, the verb now is die, and many more houses were destroyed. So, many people. Many people. What is the answer? You're going to use simple past or past progressive? And how is going to be this one? Many people Davi answered, died in the past. perfect. Many people died and many more houses were destroyed. 3 weeks after the tsunami, a rescue team looked for survivors in the sea. So what do you think? Simple past or past progressive? 3 weeks after the tsunami, a rescue team. Davi again answered, looked for. Was looking for survivors in the sea. Suddenly, they. Suddenly, they noticed the roof of a house. So, the 3 weeks after the tsunami, a rescue team was looking for survivors in the sea. Suddenly, they noticed the roof of a house. It floats on the water. What do you think? The verb is float. Eles perceberam aí que tinha roof de uma house e perceberam que esse roof on the water, it was floating on the water.
Okay, yes, exactly. I can explain again. O past progressive or past continuous, a gente vai usar quando a gente quiser falar de uma ação que estava acontecendo no passado. Aqui, por exemplo, nesse exemplo que a gente acabou de responder, né? O teto da casa estava boiando aí na água, né? Estava flutuando na água. Era uma coisa que estava acontecendo no passado. O teto da casa, no caso aqui, it, estava flutuando aí na água. Ok? Então, a gente usa o past progressive, simplificando aqui para a gente, quando a gente está falando de uma ação que estava acontecendo no passado. Uma coisa que estava acontecendo no passado, certo? Por exemplo, você estava assistindo o último jogo do Ceará. Então, I was watching Ceará match, Ceará football match, soccer match, when I. Eita, que o torcedor do Fortaleza aqui já. Eita, Isaac, mal sei que tu tá no Ceará. Entendeu? Mas aí tu tava assistindo, eu tenho certeza. I was watching Ceará's soccer match, soccer game, when my mother brought popcorn to me. E aí a tua mãe trouxe pipoca pra ti. Então, enquanto tu tava assistindo lá, tua mãe trouxe pipoca pra tu comer pipoca assistindo o jogo. Certo? Então, uma coisa que você estava fazendo no passado. Você estava assistindo o jogo do Ceará. Ok? E vai assistir hoje, tenho certeza, né? Mas tudo bem, vamos lá. A small brown dog. A small brown dog. Now the verb is sit on the roof. E eu não quero discussão de Fortaleza e Ceará nesse chat aí, hein? Vamos voltar aqui para o Simple Past e Past Progressive, por favor. Que eu conheço vocês. Se dispersam, que é um negócio doido. Vamos lá. Perfect. A small brown dog. Now the verb is sit on the roof. Então, ó, o teto aí da casa estava flutuando aí, boiando na água. E tinha um cachorrinho em cima. Ele estava sentado nesse roof. Mas aí eu vou usar o simple past ou past progressive aqui? O teto estava aí flutuando na água. In a small brown dog. Sat or was sitting on the roof? Isabella answered set. Was sitting on the roof. Teacher, mas por que que é was sitting on the roof? Porque ele não está falando que o teto estava aí flutuando e tinha um cachorro que estava sentado lá. Nesse teto, né? A small brown dog was sitting on the roof. Bichinho tava lá, né? No meio de um tsunami, ficou no teto da casa, tadinho. The team. The verb is save the dog. E aí? The team saved or the team was saving the dog? And was bringing it back to shore or brought it back to shore? The team. Vamos mais, hein? Simples, pessoal. O time, a equipe de resgate salvou ou está salvando até hoje? Ok, Marisabela answered saved. Perfect. The team saved the dog and now the verb is bring it back to shore. And brought it back to shore. Eles salvaram, né? E trouxeram o cachorrinho de volta. But they. Now we have can't find the dog's owner. Can't. In the past. Or in the past progressive. But they find the dog's owner. Eles não conseguiram achar o dono do doguinho. Não conseguiram achar o dono do cachorro. E aí? But they can't in the past. Can't in the past.
Será que vocês lembram como que é o can't in the past? Couldn't find the dog's owner. So they couldn't find the dog's owner. Just a few days later, the dog's owner. Now it's watch TV when a news report about the dog came on. Lembra que eu falei que a gente, o when e o while iam ajudar a gente, né? Mas aqui o when ele já tá com a frase dele no past. Just a few days later, the dog's owner was watching or watched TV. He was watching TV when a news report about the dog came on. Ele tava assistindo TV e viu uma reportagem aí sobre o doguinho, né? Sobre o cachorrinho dele. Now the verb is see. I see the rescue on the news and I, the verb know, it was my dog, Ben. She said, now Ben and her owner are together again. So I saw the rescue on the news and I knew it too, and I knew it was my dog Ben. Happy story, né? Yes, happy ending. Do jeito que a Titi Rita gosta, que um happy ending, o cachorrinho encontrou a dama de novo depois do tsunami. Perfeito, ninguém morreu, tá tudo certo. Any questions? Let's keep going. If you have questions, you can ask. Now, we are going to listen to some information about animal behavior before the Indian Ocean tsunami of December 2004. Vocês vão escutar aí uma história, certo? E depois a gente vai fazer questions sobre essa história juntos aqui, tá? Teacher, pelo amor de Deus, não vou entender o áudio todo. Teacher, não tem problema, tá? Se você conseguir entender alguma coisa do áudio, já tá ótimo. E as perguntas a gente vai fazer juntos aqui. Ok? Let's go. Activity 12. Work independently. Listen to the information about animal behavior before the Indian Ocean tsunami of December 2004. Then write questions about the story. Some scientists believe that animals can predict natural disasters. There are many reports that just a few hours before the Indian Ocean tsunami of December 2004, animals in the area were acting strangely. In Sri Lanka, people at Yala National Park were watching elephants on the beach. Suddenly, the elephants started to run away from the sea. In India, flamingos were leaving their homes and flying toward higher ground. In a small village in Thailand, buffalo were eating grass near the sea when they suddenly stopped and ran up a hill. The people from the village followed them, and it may have saved their lives. Okay, guys, so did you understand anything about the audio, about the story, about the Indian Ocean tsunami of December 2004? Conseguiram entender alguma coisa da história? Deu tudo certo aí? Ou não deu certo? Digam aí pra teacher. Acho que deu pra escutar, entender alguma coisa, né? Hoje o áudio foi bem direitinho, sem nenhum problema. Olha só. Que vitória para a Teacher Rita, não é mesmo? Vamos lá, mas não vamos comemorar muito não, que ainda tem outro. Vamos lá. Number one. What animals do before the tsunami? Aqui, como que eu vou fazer essa pergunta? Será que eu vou usar o simple past? Ou será que eu vou querer saber o que os animais estavam fazendo antes do tsunami? Ou o que eles fizeram antes do tsunami? Será que é mais interessante eu saber o que eles fizeram ou o que eles estavam fazendo antes do tsunami? Eu acho que é melhor a gente fazer a pergunta com o que eles estavam fazendo antes do tsunami. Mas como que a gente vai fazer essa pergunta? No past continuous. Digam aí para a teacher, como que vai ficar essa pergunta? Vou fazer a primeira e aí o restante vocês vão me ajudando, tá? Para vocês já saberem como é. What were animals doing
before the tsunami, ok? What were animals doing? Então, assim como na nossa frase afirmativa, a gente tem que usar was e were, a gente também tem que usar was e were na pergunta, certo? Além do verbo estar com o ing. Então, what were animals doing before the tsunami? Let's go to question 2. What people at the park watch? E aí, agora, vai ser simple past ou vai ser past continuous? What were people at the park watching? Mesma coisa, tem que usar were, tem que ter o verbo com ing para ser o past continuous, ok? What were people at the park watching? Ok? Let's go to the next. What the elephants do? E aí, eu quero saber o que, que eles estavam fazendo ou o que eles fizeram. O que vocês acham que é mais interessante a gente saber? O que eles fizeram ou o que eles estavam fazendo? E agora é a vez de vocês me dizer a resposta, que eu já dei as duas primeiras respostas. Como que ficaria essa pergunta se fosse no simple past, por exemplo? Como que eu faria essa pergunta no simple past? E como que eu faria no past continuous? Me digam aí as duas formas. Vou até colocar aqui o que vocês vão me dizer. Simple past e past continuous. Como ficaria a pergunta se fosse no simple past? Ok. Ok. João Vitor answered, what did the elephants do? Perfect. What did... What did the elephants do? E se fosse no past continuous? Como que ficaria essa pergunta? Se fosse aqui no past continuous, como é que eu faria essa pergunta? No simple past, a gente tem o auxiliar do simple past, que é o did, né? E no past continuous, como que ficaria a minha pergunta se fosse no past continuous? Ana Júlia answered, what were the elephants doing? Perfect. What were the elephants doing? Very good. Perfect. Enquanto no simple past a gente tem o did para fazer a pergunta, no past continuous a gente tem aqui o were e tem o verbo com ing, ok? So, what did the elephants do? Number 4. Where were the flamingos flying? Number 5. What were the buffalo doing? And number 6. Where did they run? Okay? Essa a teacher ajudou mais vocês, que a teacher sabe que é difícil a gente escutar o áudio, né? E prestar atenção de primeira em tudo. Então eu dou esse crédito pra vocês numa questão tipo essa, tá? Só nessa. Ok, now let's learn new words. A gente vai escutar aqui um áudio, vai falar sobre uma história de como os golfinhos ajudaram um grupo de mergulhadores, certo? E eu quero que vocês escutem essa história, mas que vocês foquem não em entender tudo da história, mas em conseguir captar o significado dessas palavras que estão em destaque. In trouble, chasing e happening, ok? Então, eu quero que vocês escutem o áudio, mas que mantenham o foco nessas palavras, ok? Let's go! Activity 14. Learn new words. Listen to learn about a time when dolphins helped people. Then listen and repeat.
It was a warm spring day in October 2004 when four people went for a swim off Ocean Beach on the North Island of New Zealand. They were enjoying the beautiful blue water when they noticed that a group of dolphins was swimming fast toward them. The dolphins made a circle around the swimmers and then started splashing the water loudly with their tails. At first, the swimmers didn't understand what was happening, but then they saw a great white shark chasing them. The brave dolphins were keeping the shark away from the swimmers. The dolphins stayed with the swimmers for 40 minutes until a rescue boat came. Then, the dolphins followed the boat back to the beach. It's an amazing story, but it's not unusual. Dolphins are very intelligent mammals, said one expert. They will often try to help you if you are in trouble. Okay, so guys, did you understand the story? Muito legal, né? Os golfinhos aí ajudaram a proteger o grupo dos nadadores do ataque dos tubarões. Eles ficaram fazendo um círculo ao redor dos nadadores para afastar os tubarões. E aí, na hora, os swimmers lá, os nadadores, não estavam entendendo nada que estava acontecendo, mas depois eles conseguiram entender. Mas aí, vamos lá. Quero que vocês me digam se vocês sabem o significado, se vocês conseguiram entender o significado dessas palavras com o áudio que vocês escutaram. Por exemplo, they are in trouble. O que, que é isso? They are in trouble. What is to be in trouble? Quando você está com problemas, né? Está encrencado, digamos assim. Isso é to be in trouble. The shark was chasing the swimmers. What is chasing the swimmers? O que, que é chasing? Ele estava aí caçando, né, os nadadores. Ele queria comer os nadadores. It was happening. The people didn't know what was happening. Happen é o verbo acontecer, né? As pessoas não sabiam o que estava acontecendo naquele momento. Mas os golfinhos ficaram lá até eles identificarem que as pessoas estavam seguras, né? Os golfinhos, eles são muito, muito inteligentes. Very interesting this story, by the way, right? Ok. Agora que a gente já viu, escutou essa história, prestou atenção, aí a gente tem que summarize the story. A gente tem que fazer um resumo da história. E aí, a primeira ele já fez pra gente. Four people went for a swim. As quatro pessoas aí foram nadar. E aí, o que aconteceu? Number two, the swimmer notice a group of dolphins. Então, o que aconteceu? Os nadadores perceberam que tinha aí um grupo de dolphins. Então, a gente vai usar o simple past. The swimmers noticed a group of dolphins. Porque as pessoas que estavam lá nadando perceberam que tinha um grupo de golfinhos. Na terceira, a terceira frase, a terceira parte da nossa história. The dolphins make a circle. Então, os golfinhos, muito inteligentes, perceberam que os tubarões estavam querendo caçar os nadadores e fizeram o quê? Made a circle around the swimmers. Os golfinhos muito inteligentes, não vamos deixar a galera morrer aqui, vamos fazer um círculo para ajudar eles. Number four, a great white shark chase. Os golfinhos fizeram isso porque tinha aí um white shark que estava fazendo o quê? Chase, que é o que a gente viu nesse instante, né? A great white shark was chasing the swimmers. And number five, brave dolphins keep the shark away. The brave dolphins were keeping the shark away. Quando eles estavam fazendo o círculo, eles estavam protegendo os nadadores e deixando o white shark distante, né? Estavam despistando o white shark. Já pensou, você está nadando, do nada, vários golfinhos ao seu redor ali protegendo de um tubarão? Eu acho que eu não precisava da proteção dos golfinhos, não. Morria lá mesmo, sem ar, preocupadíssima. Ok, let me explain to you your homework, because yes, today you have homework. Woohoo! I know you are very happy. Vocês ficam muito felizes quando a teacher passa homework. Sei disso, que vocês amam, os olhos de vocês brilham, vocês...
me colocam assim no altar quando eu passo a tarefa de casa para vocês, tenho certeza. Mas vamos lá. Vocês sabem, toda vida que tem aula de grammar, tem homework. E aí, é bem simples, pages 48 and 49. Na página 48, tem uma explicação do simple past versus past continuous. E aí, depois, a primeira questão, você tem que completar com when ou while. Lembra que eu até falei, dei uma lembrancinha aqui, né? Mas no livro de vocês, no Grammar Book, também está explicando quando você usa when, quando você usa while, para você relembrar, certo? A question 2, complete the sentences with the past simple or past continuous form of the verbs in the brackets. Então, na question 2, você vai escolher entre o simple past ou o past continuous para completar as frases, certo? Tem os verbos entre parênteses e você tem que decidir se é simple past ou se é past continuous. E a terceira, você vai fazer perguntas. Você vai usar essas palavras que estão aí e você vai make questions. Você vai decidir se as suas questions vão ser no simple past ou se vão ser no past continuous, ok? Do you have any questions? Do you have any questions? No? No further questions? Okay. Since you don't have any questions, that's it for today. See you next week. Okay? Bye-bye.